Zombie Apocalypse. E aí galera, vídeo rapidinho aqui hoje. Que dia que é hoje? Hoje dia 22. A PopCap ontem tinha anunciado no Twitter um pacote especial aí em comemoração à Páscoa, né? Pra você ter acesso, é só você ir aqui na loja de figurinha, tá vendo aqui, ó? Tem um avisozinho. Você abre a loja, vem aqui, ó, ver presentes. Pacote primaveril. Aproveite a primavera com este incrível pacote. Inclui 5 listas de personalização para o gramado de batalha e 2 chapéus deliciosos. Tô vendo aqui, ó, ovo de Páscoa e o coelhinho da Páscoa ali. Pro herói e pro milho. Que isso, gemada doce, chocolebre, doutor Zumláparo, a chocadura, Dave primaveroso, fundi de cacto, pássaro amuado no ovo. Nossa, parece Angry Birds. Bem, é isso aí, galera. Só ir lá na lojinha de figurinha que vocês vão ganhar, tá bom? Até dia 4, hein? Até dia 4 de abril, se não me engano, é a data que encerra esses pacotinhos aí, tá bom? Aproveitem e até o próximo vídeo.